sugar. Oh, honey, honey. Oi, meus amores lindos do meu coração. Bom, gente, tô começando mais um vídeo e hoje vou mostrar a nossa tarde, que é 6h53 da tarde. Não escureceu ainda, porque agora só escurece lá pras 8 horas da noite. Ainda não é horário de verão, estamos na primavera. E vou mostrar pra vocês, gente. Vou limpar o banheiro, os dois banheiros hoje. Amanhã vou aspirar o chão e eu vou fazendo por etapas, porque tem muita coisa pra fazer. Tem um clube do livro pra cuidar, tem os canais, tem vídeo pra editar, então não dá pra fazer tudo. Eu me desgasto, eu fico estressada, eu não quero ficar estressada, cansei. Então não é nem saudável pra minha família e nem pra mim, entendeu? Então é isso. O Rack tá tirando uma sonequinha, a Giovana tá assistindo TV e a Lucy tá brincando com plásticos, garrafas, enfim. Oh. Que bonitinha. É isso, eu vou guardar essas roupas das crianças, tá? Vou mostrar pra vocês. E é isso. E eu tô com meu amigo, o Miguel, ele é administrador lá do Clube do Chá, porque ele entende muito bem no Discord, então ele me ajuda com as categorias, com as salas, né, o servidor, enfim. E é muito bom, né, amigo? Fala um oizinho aqui. É isso aí, gente. Oi, gente. Isso, ele me ajuda, porque tem que ter uma pessoa pra estar te ajudando, senão eu não consigo dar conta, gente. E a Daniele não é muito ligada a isso, entende? Porque senão eu super confiaria nela também. O Marcos não tem tempo, porque ele já tem um servidor dele. Enfim, então o Miguel, ele, como ele gosta, ele se dedica, ele é prestativo, então chamei ele pra me ajudar. É isso, vamos organizar aqui, que hoje tem muita coisa pra fazer. Tô de pijama, vou ficar com meu uniforme de casa o resto da noite e é isso. Eu já tomei banho de manhã, mas vou tomar um antes de dormir. As crianças estão comendo um pão com carne. Pelo amor de Deus, eu vou tentar organizar o meu banheiro, porque eu tô lá desde de manhã, tá? Desde manhã nada, o que que eu tô falando? Eu tô desde de tarde, era 6 horas da tarde, né? 6 e pouca. E aí eu consegui organizar, que eu vou mostrar pra vocês. Ele tá um caos, uma bagunça, eu consegui organizar. É pra colocar no tapete, dá licença, Gigi. Eu consegui organizar aqui embaixo, ó. Então, coloquei por categorias aqui as maquiagens que eu uso no meu dia a dia. Tem mais maquiagens dentro dessas necessaires. Aqui são produtos, tipo shampoo, produtos de beleza. Enfim, ele tem a bolsinha de remédios, que na verdade não são remédios que as crianças conseguem abrir com facilidade. São remédios que estão lacrados, eles não conseguem ter acesso porque é difícil de abrir. E a maioria dos remédios são vitaminas. A única coisa de remédio que tem ali é Tylenol, mas eles não conseguem abrir porque é aquele Tylenol em pó, que é pra criança. Enfim. Aí aqui tem mais pincéis. Aí eu organizei desse lado. A Lucy tá dormindo, a Lucy tá dormindo, para. Não come, não corre com comida, Riker. E aqui eu organizei desse jeito, gente, ó. Como vocês podem ver, tá organizadinho desse jeito. E tava uma bagunça, tudo fora do lugar. Ai, tava horrível. E agora eu vou organizar desse lado, gente. Eu sei que pode parecer, ai, você consegue dar conta rapidinho, não dá. A Lucy fica toda hora me distraindo. Eu abro isso daqui, ela vem, ó. Eu tive que distrair com brinquedo, com copo, um monte de coisa, pra ver se eu conseguia pelo menos fazer a organização aqui da parte de baixo. Agora, como ela tá dormindo, botei ela pra dormir agora, troquei a fralda, troquei a roupa. Ela tá dormindo. Eu vou dar um trato aqui. Vou lá embaixo pegar os produtos de limpeza, porque eu quero esfregar aquilo dali tudo, ó. E aí vou passar a vassoura no chão agora, porque acho que se a gente passar a vassoura agora no chão, depois é só passar pano, tá ótimo, né? E aí vou limpar meu espelho, vou organizar aqui, que tá uma bagunça, vocês vão vendo. Se eu não conseguir limpar meu outro banheiro hoje, eu vou limpar amanhã, porque o Rick vai trabalhar e já são 9h15. Ele só não foi dormir agora, porque ele tá jogando um jogo online com um amigo dele. E aí é isso, gente. Mas tá, sim, ainda uma loucura. É coisa que, tipo, se não tivesse criança pequena, eu faria rapidinho, mas não dá. Sério, não dá mesmo. É muito difícil, sabe? Enfim, então vamos organizar. Pra mostrar os produtos de limpeza que eu comprei e não tirei lá da garagem, porque tinha um restinho aqui em cima, né? Isso aqui já tá quase acabando. Eu gosto de usar esse Mr. Clean. Ele é muito bom pra usar em superfície assim, ó. Adoro. O meu talco tá, tipo, aqui, ó. Mas eu acho que eu tenho um outro fechado. Eu gosto de passar, mas eu vou fazer isso amanhã. Aí eu comprei, que eu vou esfregar a parte aqui do chuveiro, ó. Vou mostrar pra vocês. Você coloca o produto aqui, né? E esfrega. Eu vou colocar
sabão mesmo. Eu tenho sabão. E aí esfrega ali, ele é muito bom. Eu também comprei o refil. Tá aqui, ó. Aí vem dois. É muito bom. Se vocês verem aí no mercado pra vender esses Dish Daddy, cara, ele é muito bom. Essa esponja é muito boa mesmo. Eu comprei, né? Vem uma aqui. Aí eu comprei esse que é pra scrub, é esfregar a banheira ou a parede assim do banho. Eu vou usar agora, tá? Pra quem não sabe como usa, você deixa lá de molho, espera e depois esfrega. Aí depois enxágua, enfim. Comprei esse também, que o meu já tava acabando. Eu gosto de usar, é um desinfetante em spray. Ele é muito bom pra usar em sofá. Ou, por exemplo, tapetinho assim também eu gosto de usar, tá? Aí eu comprei na versão spray normal, mais econômico, porque é mais barato. Pra ver qual que é melhor. Eu vou usar os dois e aí eu falo pra vocês qual que é melhor. Mas eu acho que eu vou usar o spray, porque as pessoas falam que o spray é melhor, né? Não sei. E aí eu também comprei um Bom Ar, né? Um Glade. Esse aqui tem um cheiro maravilhoso, gente. Tem cheiro de limpeza, não sei explicar. Muito bom. Então vai ser esses produtos que eu vou usar. Vou usar também, é fabuloso no chão. Vou usar o outro ali que fica pra limpar o espelho. Vocês vão ver. Eu gosto de misturar um pouco de sabão em pó pra esfregar bem ali com água sanitária. Não façam isso porque vocês vão ficar tonta. Eu sei, não é bom. O Rick fala que misturar esses componentes químicos não são bons. O meu marido, ele já se formou em engenharia química. Hoje ele está em uma outra área, né? Mas ele fala pra mim os malefícios que isso traz pra nossa saúde. Mas, e o problema, gente, é que eu já me acostumei. E agora? O que, que eu faço? É isso. Vou primeiro organizar aqui a pia e limpar o espelho e varrer o chão. Isso aqui vai ficar por último, tá? É isso. Gente, graças a Deus terminei, ó. Passei pano agora. E eu usei o fabuloso. Na verdade, eu acho que eu usei... foi fabuloso. Não tá focando. Tá aqui. Aí aqui tá minhas toalhinhas, né? Essa aqui é de tirar maquiagem. Essa daqui, enfim, também é de rosto. Então, tudo limpinho. Agora só falta passar o Bom Ar, né? Que eu gosto. E é isso. Limpinho. Amanhã eu vou limpar o outro, que tá um caos. Vou mostrar pra vocês nesse mesmo vídeo. E limpei aqui a privada, a parte do banho. Nossa, ele tá muito cheiroso. Muito cheiroso. E aí, se eu esfreguei bem? Não foca porque a luz aqui é ruim. E é isso. E, nossa, tá muito cheiroso, muito perfumado. Eu amo esse cheiro de limpeza. Limpei os espelhos também. Minha blusa tá sempre abrindo. Eu vou pedir pra minha sogra colocar um botão maior aqui. Vou pra casa dela esse final de semana. E aí vou perguntar se ela pode, né? Porque fica abrindo toda hora. E eu gosto de ficar confortável em casa. Mas quando abre assim, eu fico me incomodando. Sei lá, fico agoniada. E é isso, gente. Tudo limpo. Esfreguei bem. Essa parte aqui tá até brilhando, tá vendo? Agora eu vou botar essa bateria pra carregar. E é isso. Banheiro limpo. Vou tomar um banho. E descansar. Vou ler um livro já já. Pronto. Boa tarde. Eu tomei um banho pra ver se dá uma energia. E agora eu vou limpar a casa, né? Porque de manhã eu tava fazendo algumas coisas. Amanhã tem uma reunião lá no Clube de Livros. Eu vou pra casa da minha sogra amanhã.
Eu vou varrer aqui, vou lavar a louça e depois vou vir pro banheiro, pra sala. Vou aspirar o chão. Enquanto isso, eu vou jogar talco, mas deixa eu só colocar o feijão no fogo pra poder já adiantar as tarefas, né? Porque hoje eu vou fazer... como que é o nome disso? Ah, eu esqueci em português. Ribs é... Nem como que é o nome de ribs em português? Costela. Fazer costela. Tem tutano aqui. Fazer arroz, salada, costela e é isso. Já varri o chão daqui da cozinha e o chão da sala, tá? Agora eu vou colocar o feijão no fogo pra lavar a louça antes que a Lúcia acorde, porque se a Lúcia acordar eu não vou conseguir fazer nada. É isso. O Rick vai sair mais cedo do trabalho, já deve estar saindo de lá. Vai dar 4 horas. E aí eu vou botar o feijão no fogo, porque eu vou fazer essa carne hoje, ó. Já tá macia. Vou fazer com bastante cebola e batata. E vou lavar essa louça. Será que eu testo a máquina? Ah, não, né? Pra não arriscar. O povo não vem consertar. Nossa, já tô cansada, gente. Olha, a minha máquina, eu não sei o que aconteceu com ela. Ela ficou vazando água. Liguei. Liguei pro cara que vem arrumar. Ele falou, ai, passa pro síndico. Liguei pro síndico. Ai, um fica jogando pro outro, sabe? Ai, parece pombo correio. Gente, eu cansei. Eles não vêm arrumar e eu não posso usar. Ah, cansei. Estou falando com o Rick na ligação, ele vai passar no mercado pra comprar algumas coisas. Já coloquei o feijão aqui pra ferver essa água. Vai, minha lavela, viu? E vou colocar o... Ai, como que é o nome? O azeite. Vou colocar o azeite aqui agora. E é isso. Vou fazer isso daqui na panela de pressão com batata e cebola e alho. É isso. Ah, vou colocar carne também no feijão, ó. Essa carne que é lá da fazenda. Muito boa, por sinal. É isso. Então vou colocar um pouco do azeite, porque tem que comprar mais. Só tem um pouquinho. E é isso. Tô mandando mensagem aqui pro meu editor, ó, Feras, lá do canal Once Upon a Day, que ele edita os vídeos de resenha. E eu já temperei aqui o feijão, só não... feijão, tô fazendo feijão. Já ia falar que era carne, mas é que tem carne. Então eu coloquei carne, coloquei bacon, coloquei tutano. Vai ser um feijão bem caprichado. E eu vou temperar depois só com alho e cebola e coentro, tá? Então eu vou colocar na pressão 4,20. Eu vi que tá passando no mercado pra comprar algumas coisas. Depois eu mostro pra vocês. E aqui tá as coisinhas que é pra fazer a... Tá aqui, na verdade, o alho, ó. Vou amassar pra fazer a costelinha. Vou colocar batata também. Vou usar essa batatinha aqui, ó. Tá? A few moments later. Gente, joguei o talco em tudo, né? Passei aqui. Agora é só esperar fazer efeito. Oi, meu amor! Ela desce pela cama do Riker. E a cama da Gigi é baixinha, né? Igual a minha, que é alta. Joguei talco aqui também. E coloquei, obviamente, o talco aqui, porque eu vou aspirar o meu chão. Porque amanhã, quando eu for pra casa da minha sogra, não sei se eu falei pra vocês, mas eu vou pra casa da minha sogra, então quando eu quero voltar com a casa limpa, sem precisar pensar, tem que limpar banheiro. Porque normalmente eu gosto de limpar os banheiros sexta-feira. E amanhã é sexta-feira, mas eu não vou poder limpar, né? Porque eu vou pra casa da minha sogra, amanhã tem uma reunião lá no clube de tintas e chás, né? Que é o meu clube de literatura, pra você que quer fazer parte de um clube secreto do livro. Eu tenho um clube, só me chamar no Instagram que eu mando pra vocês. Ou se você quiser me chamar lá no e-mail, deixo todas as informações aqui na descrição do vídeo, tá? É, vou aspirar e amanhã tem uma reunião, então ia ficar muito em cima se eu fosse fazer ou limpar a casa, limpar banheiro, ir pra casa da minha sogra, fazer reunião, meu Deus do céu, ia ficar louca. Então não. Hoje eu vou limpar esse banheiro também. Ai, que cheiro bom de feijão. Agora eu tô esperando só o Rick chegar, que ele foi no mercado, já são 5 horas e tá lá. E aí eu vou fazer essa carne, mas eu vou lavar o arroz agora pra poder fazer o arroz. Gente, eu vi... Frango. Tem mais comprinhas aqui que eu tô mostrando, que ele já tá guardando. Aí ele comprou framboesa, bagel, cenoura, cenourinha, né, assim que a gente gosta. Jalapeños, pepino, ó, vou fazer salada de pepino. Coentro, cilantro, tomate, pão e azeite. Foi as comprinhas de hoje. As comprinhas, né. A carne está aqui, ó. Olha que delícia. Que bonita essa costela. O feijão, falta temperar esse feijão e vou fazer um arroz rapidinho. A edição é de boa. O
pior seria os vlogs, feras. Vlogs. É que naquele canal, o canal Once Upon a Day, eu tenho um vlogs também, vlog de leitura. Esses são chatos, tá? Esses são insuportáveis de editar. Nossa! Então esse cara é de 15 mil, de 10 mil, não é isso? Aí eu fiz a primeira temporada. Tá assim, que linda. Feijão tá assim, tá pronto. Vou desligar agora. Tá pronto, vou fazer a salada. Agora eu posso dizer que tá pronto, gente. 6:30, horário de comer aqui em casa. Saladinha, carninha, feijãozinho e arrozinho. É tudo no diminutivo, tá? Porque eu gosto de falar assim, falo assim. Olha só que delícia. Bom dia, gente. Depois eu mostro pra vocês. É um pouco mais nosso dia, que eu já vou pra casa da minha sogra. Na verdade, eu acho que eu vou finalizar já já. Eu tô fazendo o pão das crianças aqui, né? Delícia. Muito bom, né? É isso. Ontem à noite eu já tinha limpado a privada. Eu limpei a privada e varri o chão. Hoje eu vou passar pano, vou limpar a banheira e a pia e o espelho. E aí eu vou passar pano na cozinha e na sala e vou aspirar o chão. Mas eu vou mostrar no próximo vídeo, porque eu vou pra casa da minha sogra e se eu gravar hoje, juntar com o de ontem e o de hoje, vai ficar muito grande, eu vou ficar muito estressada na hora da edição, tá bom? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de avaliar com aquele joinha que você sabe que eu amo. É isso, um beijo pra todo mundo, fiquem com Deus e tchau.